Nós estamos aqui hoje, hoje é dia 3 de março, e nós estamos há 2 dias no assentamento 1º de junho, na construção da oficina do bloco Pisa Ligeiro. Parece uma sinfonia nesse momento, eu não sei se vocês vão conseguir ouvir, mas ainda tem uma batucada no fundo. Estamos aqui cerca de 20 pessoas, né? 20 jovens na construção, e estruturação e construção do bloco Pisa Ligeiro. Bloco Pisa Ligeiro, ele existe outras células em outras regiões, né? E hoje, agora nós estamos aqui estruturando em Tumiritinga, né? Com toda essa juventude animada. Foi um processo muito bonito, né? O Bloco Pisa Ligeiro, ele possui algo que nos traz também de formação, é um momento formativo, é um fazer formando e um formando fazendo. É uma construção muito bonita. O nosso repertório, por exemplo, traz a dimensão, né, da formação sociohistórica do Brasil, traz as matrizes culturais, né, indígena, africana, principalmente também árabe, e também traz, por exemplo, o processo de ocupação. Nós estamos aqui no assentamento do Movimento Sem Terra, e que dialoga com a realidade, né? O intuito do bloco é dialogar com a realidade dessas pessoas. E a partir dessa realidade, incorporar a música, né, o ritmo, que já está dentro de nós, o nosso coração é pulsante, o nosso coração tem ritmo. E incorporar essa musicalidade em nós, também nos instrumentos. O pensamento ocidental separa música, dança, teatro, mas a natureza humana não é essa. A cultura popular, por exemplo, nos prova isso. A cultura popular, o povo dança, canta, toca, encena, faz tudo junto. Porque nós não somos separados assim. É igual, por exemplo, separa a vida, né, compartimentada, né, essa coisa compartimentada, Faz as gavetinhas. especializada, faz as gavetinhas, né? Então, não é assim, principalmente a arte. O corpo tem tudo a ver com o ritmo, com a percussão. A percussão nasce, né, desse movimento humano, dessa percepção da natureza. O que você achou assim dessa experiência com a oficina do Pisa Ligeiro? Gostei muito, foi uma experiência muito boa. Todo mundo pôde. Foi coletivo, né? Todo mundo tocou, todo mundo se divertiu. Teve tambores, pandeiros, enxadas. O que mais? O que que teve? Deixa eu ver. Teve o agogô, muita coisa, gostei muito. E o que você mais gostou? Tocar pandeiro. O bloco, ele traz algumas coisas de diferente dos blocos tradicionais, que a gente, por exemplo, utiliza a enxada, né, para tocar. E num processo de que às vezes as pessoas veem assim: "Ah, eu não sei tocar tal instrumento". Mas pro povo do campo, inclusive na oficina, constou com outras pessoas da comunidade que interagiu com a gente, né? Porque o bloco dialoga muito com as pessoas. E aí a gente toca usando as enxadas. Que para o povo camponês é uma ferramenta de trabalho, né, de lavrar a terra, que a gente não se assusta ao ver ela, né? Quando a gente vê, sei lá, uma bateria, um repique, a gente fica um pouco assustado de achar que não vai conseguir tocar. Mas quando é uma enxada, as pessoas já têm uma familiaridade ali, né? Não é algo estranho. Mas essa enxada, que é também de lavrar a terra, hoje a gente reconstrói o sentido dela para também ser instrumento musical através da nossa realidade. Trazer isso de diferente para o Bloco Pisa Ligeiro
transforma muita coisa. Eu acho que é algo criativo, inovador. E essa criatividade, né, de construir um bloco que toca com enxadas, é algo totalmente novo, também é algo como tentativa de retomar os processos artísticos e culturais que por muitas vezes é negado para o povo do campo, né? Como eu fui criada num ambiente, num espaço de muita violência mesmo, né? Violência do meu pai contra minha mãe, né? Às vezes a gente também foi muito violentado nesse sentido de ser criada apanhando. Então essas coisas tudo trouxe para mim, especialmente para mim, uma dureza muito grande. Para mim próprio e inclusive para não poder lidar com as pessoas. Depois que eu pensava que a arte fosse simplesmente só para quem é delicado, para quem é cuidadoso, e que uma pessoa como eu não jamais conseguiria fazer. E aí, quando eu cheguei aqui, eu percebi que não é assim. E que, inclusive, estudar arte, participar das atividades artísticas, ela ajuda a melhorar o comportamento, ajuda a melhorar, a levantar a autoestima da gente. Então, assim, ela proporciona um monte de coisa que eu não conhecia e que eu estou maravilhada, que eu quero continuar fazendo, quero continuar participando, porque é muito gratificante.